Pessoal, sexta-feira, bom dia! E as rápidas notícias dessa sexta-feira são que morreu o Macarrão, que era técnico de som da banda Raimundos. Além disso, o narrador Galvão Bueno foi internado no hospital nas vésperas do Natal. Em novembro, o Galvão Bueno teve pneumonia. Agora, a família dele falou que a situação dele é estável. Bom, essas foram as rápidas notícias dessa sexta-feira. Vocês sabem que aqui é rapidinho. Eu espero que todos tenham uma boa manhã de sexta-feira.